Beleza? Beleza, meu amigo? É isso aí, meu irmão. Olha pra ver ali, tá chaco. Sobe mais um pouco, Alex. Sei lá, né? Alex, cuidado que o vento tá junto. Dois momentos eu quase twistei, velho. É? Aí, meu amigo, começou, velho, a tremer tudo, né, velho? Sério? Sério? Tem alguma coisa estranha aí? Não sei, bicho.
Teve uma vez que eu fiquei drenado mesmo, velho, que ela girou assim, que eu falei, caralho, a outra ela só começou a querer, assim. Mas aí eu já tinha tomado o primeiro antes, velho, eu falei, meu amigo, velho, eu vou voltar. Eu não tava conseguindo chegar lá. Então, eu dei mole, ó. Eu não fiz isso, cara. Eu pousei igual um paraquedas. Olha aí, esse perfeito. Esse foi o erro. Tem que acelerado.